O senador Aécio Neves, presidente do PSDB, e o vice-presidente da República, Michel Temer, se reuniram hoje no Palácio do Jaburu, em Brasília. Aécio entregou uma lista com 15 condições para o PSDB participar de um possível governo Temer, caso a presidente Dilma Rousseff seja afastada. Uma hora antes do encontro, a Aécio criticou a condução da composição de um futuro ministério de Temer. O senador também reiterou que o partido não condicionará o apoio à oferta de cargos na esplanada. A festa do Caqui da montagem de um futuro governo Temer corre solta. José Serra, dado como ministro turbinado das Relações Exteriores, já não fala mais mal de Henrique Meirelles, dado como ministro da Fazenda. Alexandre de Moraes, secretário da segurança daqui de São Paulo, enquanto não é chamado por Temer, a quem já visitou, acompanha pessoalmente. Uma invasão da PM sem ordem judicial. Ele não saiu de cabelo em pé, mas saiu com o rabo entre as pernas. Bom mesmo vai ser o Ministério da Ciência e da Tecnologia nas mãos do Partido da Igreja Universal. Depois de Alckmin dizer que a FAPESP só faz pesquisas, pesquisas inúteis, agora os nossos cientistas devem esquecer definitivamente Darwin e finalmente admitir que o homem foi criado num desenho inteligente, prontinho já com cartão de crédito e carro automático. Este é um país que vai para frente em pleno século XXI.